aventuras fantásticas vividas na era pré-diluviana. Um pacote incrível de presente da Universo Fantástico em nosso sorteio de 2.500 inscritos. Muito obrigado a todos e no vídeo de hoje, o sorteio de uma edição caprichadíssima, pôsteres, álbum de figurinhas do grande personagem brasileiro Zamor, o Selvagem. Bem-vindos, este é o Resenha 158. Opa, galera, beleza? Cássio Witt na área. Bom, sejam todos muito bem-vindos, principalmente você aí que está conhecendo o nosso canal através desse vídeo aqui. Você leu ali sorteio, viu o short que eu coloquei anunciando esse sorteio, resolveu assistir o vídeo para decidir se ia participar ou não. Seja muito bem-vindo. Esse é o canal Milhas e Milhas. Eu tenho vídeos aqui todas as terças, quartas, quinta, sextas e domingos, que é esse programa aqui, domingos às 14h, o Resenha. Eu quero te pedir o seguinte, já que você resolveu conhecer o canal através desse vídeo aqui, eu já quero combinar uma coisa contigo. Já deixa o seu like agora, assiste o vídeo até o finalzinho, se chegar lá na frente, você achar que o meu trabalho não vale a pena, você não curtiu o vídeo, você tira o like. Combinado? E vocês aí que me acompanham há mais tempo, quero agradecer aí muito, muito a todos vocês. Chegamos à marca dos 2.500 inscritos. Finalmente, muito obrigado mesmo aí a todos vocês. E como eu tinha prometido, 2.500 inscritos, um sorteio muito, muito especial, que foi aí um presente da editora Universo Fantástico para todos vocês, esse pacotão aqui, ó. Um pacotão lotado de coisas do personagem Zamor, um personagem clássico, icônico aí do quadrinho nacional. No programa de hoje eu vou mostrar para vocês detalhadamente tudo que vem dentro desse pacote. Esse pacote está fechado desde que o Roberto e o Vinícius lá da editora me entregaram e eu não abri. Eu vou mostrar para vocês o que tem nesse pacote, que foi o que eu apoiei do projeto lá no Catarse, tá bom? Antes de mostrar isso aqui para vocês, vou deixar aqui do lado. Eu só quero pedir o seguinte aí, continuar pedindo o apoio de vocês na utilização dos nossos links da Amazon, que eu deixo aqui na descrição. Galera, assim ó, esse último mês foi um assim terrível, muito pouca movimentação lá nos links da Amazon. Eu estou com medo de perder essa parceria com a Amazon, eu não entendo bem como é que funciona e tal. De vez em quando eles passam um e-mail falando, ó, a frequência tá baixa e tal. Então galera, assim ó, por favor, quem puder me ajudar, for comprar qualquer coisa na Amazon, usa o meu link aqui do canal, o nosso link do canal, para ajudar a gente aqui, tá bom? É muito simples, é só clicar no link, você pode comprar qualquer coisa. Desde um chiclete até um PlayStation 5, você faz a compra, o preço do produto não altera em nada para você. Se você for assinante Amazon Prime, ainda tem frete grátis e a Amazon me paga aí uma pequena comissão pela utilização dos links. Então eu peço muito aí para vocês, quem puder, quem for, quem tem o hábito de comprar coisas na Amazon, salva o meu link aí em algum local, no computador, no celular, deixa salvo o link e compra pelo meu link, que vai me ajudar muito, tá bom? E eu deixo também alguns links com sugestões e tal sobre HQs. Nesse vídeo aqui, vou deixar o link dessa HQ. Eu ainda estou lendo, não terminei de ler. É uma compilação de várias histórias de terror do grande mestre Flávio Collin.
um dos gigantes da HQ nacional, figura entre os três principais e os três que eu mais gosto, desenhistas do quadrinho nacional. Vou deixar uma edição luxuosa, capa dura, todo em papel couché. Olha só que bacana, só vou dar aqui essa, mostrar um pouquinho para vocês. Talvez na próxima semana eu consiga fazer a resenha e mostrar bem detalhadamente, tá bom? Outra coisa que eu queria comentar com vocês é que estamos em outubro, mês do Halloween. Então esse mês aqui eu vou tentar, não serão só vídeos falando coisas sobre terror, mostrando coisas sobre terror, mas eu vou tentar, no máximo que eu conseguir, trazer coisas para vocês de terror. Estou tentando bolar aí um bate-papo com dois escritores fantásticos da literatura fantástica nacional. Vamos ver se a gente consegue, tá bom? Fazer um especial de Halloween com esses dois caras. Então fiquem ligadinhos aí. Joia? Bom, galera, vamos lá. Eu quero comentar com vocês, então, esse presentaço do sorteio aqui que a gente vai fazer. Lembrando, você vai receber o pacote fechadinho, tá bom? Eu vou mostrar aqui rapidinho, aí eu vou explicar como é que vai funcionar o sorteio. Depois eu vou pôr um vídeo em que eu mostrei bem detalhadamente, de pertinho, cada um dos itens. E aí eu volto para a gente fazer o encerramento e eu recordar quais são as regras do sorteio. Só vale os comentários que ficarem nesse vídeo aqui, tá bom? Então vamos lá, dentro desse pacote vem aí 6 cards, olha só, 6 cards ilustrados aí por grandes artistas da HQ Nacional. Vem também um álbum de figurinhas em formatinho, olha só que bacana. Não colei minhas figurinhas ainda, inclusive tô doido para colar, não colei, porque eu tava esperando gravar esse vídeo aqui para vocês, olha só. Então tá aqui o álbum de figurinhas. Quando eu for colar essas figurinhas, eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês também. E vem o pacotinho de figurinha, olha só. O pacotinho em si já é um item de colecionador. O pacotinho ele é todo ilustrado e os cromos são 36 figurinhas, olha só, para vocês aí colarem no seu álbum. Aqueles que já faz anos que não cola a figurinha, tá aqui ó, a oportunidade de matar a saudade. E para você aí que é jovem, tá acostumado a colar figurinha em álbum, tá aqui ó, você mesmo vai colar. Vem também uma edição em formatinho, olha só que bacana. Isso aqui é um facsimile da edição original, que foi lançada lá na década de 80. Tá aí. Vem também o principal, né? O que é o motivo maior aqui deste sorteio, que é essa edição formatão aqui, ó, formato magazine, todo em papel couché fosco, olha só que linda, verniz na capa, muito bacana essa edição aqui, vocês vão se apaixonar, tá bom? As histórias basicamente são as mesmas histórias que tem aqui, tem uma história que não tem aqui, uma história inédita, e aqui tem crônicas, tem matérias, olha só, por exemplo, tem essa crônica aqui, ó, A Cidade da Cúpula de Cristal, escrita pelo grande Franco de Rosa. É uma edição fantástica que vai de presente para vocês. E vão também 4 pôsteres, eu só tenho 3 aqui, este, este e este. Eu só tenho 3 aqui porque um dos meus pôsteres já estão ali no meu cenário, atrás do Wolverine ali, é um dos pôsteres, né? E aqui, do lado de cá, é um original que o mestre Mozart Couto fez para mim, autografou, e eu coloquei num quadro também. Não tá bacana?
eu não vou entrar muito assim, quem é o personagem, essas características, porque eu já tenho um vídeo aqui no canal onde eu faço a resenha dessa edição. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar no final desse vídeo aqui o link lá, o quadradinho com o link para você clicar e assistir essa resenha, ficar por dentro de quem é o personagem e tal, e decidir se você vai participar do sorteio ou não, tá bom? Vamos fazer o seguinte? Vamos dar uma olhadinha nesses itens todos aqui mais de perto? Então, vamos lá! Bom, galera, vamos lá. Deixei aqui, ó, separadinho para mostrar para vocês tudo que vem no pacote. Na verdade, não tudo. Vai faltar um pôster, porque esse pôster que está faltando aqui, eu já coloquei num quadro e estou usando lá no nosso cenário, tá bom? Esse aqui é o meu pacote, o que vai para vocês está fechadinho do jeito que o Roberto e o Vinícius lá da Editora Universo Fantástico me entregaram, tá bom? Então vamos lá, olha só, vem um pacotinho de figurinha, 36 cromos autocolantes, olha só, pacote todo ilustradinho, com muito carinho pelo mestre Mozart Couto. O pacotinho ele vem sem cola, porque o pacotinho de figurinha é um item colecionável também, hein? E aqui dentro, os 36 cromos, olha só, que na nossa época chamava figurinha, né? Na minha época chamava figurinha, mas também se chamava cromo. Alguns álbuns vinham escrito cromo, os autocolantes e tal, olha só. 36 figurinhas, tem artes do Mozart Couto, tem artes de outros artistas, é muito bacana, olha só, vamos guardar aqui, um envelopinho, aí tem o álbum de figurinhas, olha só, o livro ilustrado, né? Textos Franco de Rosa, arte Mozart Couto, olha só, a última capa. Esse é só o primeiro, hein? Lembrando, todos os projetos da editora Universo Fantástico lá no Catarse vem com a opção de você pegar também um álbum de figurinha. O álbum de figurinha formatinho, né? Olha só, aqui a propaganda do próximo livro ilustrado, que vai ser da HQ Efeito Placebo. Aqui a primeira página aí do álbum. Expediente. Olha só, aqui uma apresentação do personagem, muito bacana. Uma ilustração do mestre, olha só, e aí começa aqui o álbum de figurinha para você ir colando as figurinhas. Embaixo de cada figurinha tem uma explicação aí de quem fez o desenho, a arte final, as cores, muito legal, peça de colecionador mesmo, galera, muito legal, olha só. Eu adorei esse álbum de figurinha e tô feliz porque finalmente eu vou conseguir colar nas minhas figurinhas. Eu tava esperando, né, para poder utilizar o meu para mostrar para vocês. Por isso que eu não colei ainda as minhas figurinhas. Então vou deixar aqui o álbum e o pacotinho. Depois vem essa edição aqui em formatinho, Almanaque dos Amores Selvagem. Essa aqui é um facsimile, tá bom? O gibi original lançado lá na década de 80, 83, se eu não me engano, pela editora Grafipar, tinha 100 páginas. O facsimile tem só 64, porque tinham aventuras aí de outros personagens e outros artistas que, infelizmente, tem questão de direitos autorais, enfim, né?
Mas o principal, né, as histórias do Zamor, estão aqui nesse facsímile, que foi todo revisto e atualizado, tá bom? Olha só. Que bacana. Bem legal, né? E aí é a edição. Essa edição aqui traz todas as histórias que foram publicadas lá na época e traz uma história inédita, que é essa aqui, Princesa, a Faca de Zamor. Não tinha essa história lá na edição original. Tem aqui uma historinha de duas páginas. Vem também todos esses cards. Olha só, são 1, 2, 3, 4. Olha isso. 5. São 6 cards. Esse aqui, ó, ilustrado pelo grande Cardenas. Sensacional. Então vem todos estes 6 cards para vocês. Atrás do card não tem informação nenhuma. Vem também o principal, que é a edição nova, formato magazine. Olha só que capa linda, linda, linda. Lembrando que, galera, já tem um resenha dessa edição aqui. No final desse vídeo eu vou deixar lá o quadradinho, vocês clicam no quadradinho. Quem não viu ainda, assistiu o vídeo onde eu faço a resenha dessa HQ, tá bom? Olha só, uma edição bem luxuosa, digna aí pro personagem, pro Mestre Mozart, pro Franco de Rosa. A capa vem com orelha, uma pequena biografia do Franco de Rosa. Olha só, a minha edição vem autografada pelos dois autores, né? A que segue no pacote não tem os autógrafos, tá bom? Olha só, e aqui na última capa, uma pequena biografia aí também do Mestre Mozart Couto. Joia. E aqui a edição toda em preto e branco. E tem matérias, tem pequenos contos, olha só. Entre uma história e outra tem crônicas, falando sobre o personagem, a época e tal. É sensacional essa edição. Um presentão que a editora Universo Fantástico deu pra gente aqui. E segue também para vocês 4 pôsteres, tá bom? Eu só tenho 3 aqui, porque como eu já expliquei, um já tá lá no cenário. Olha só. Pôster bonito. Arte do Mestre. Depois tem este pôster aqui. E este pôster aqui. Olha só, impressão assim linda, trabalho de colorização perfeito, pôsteres assim caprichadíssimos. Então, galera, é isso aí. Estes aqui são os brindes que vem aí nesse sorteio que eu vou estar fazendo aí para vocês nesse vídeo de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham curtido aí. Vou voltar aqui a câmera para o ângulo normal. Vamos lá. Viu aí, galera? Olha, eu acho que é o sorteio mais bacana que eu já fiz aqui no canal. Eu já sorteei disco de Blu-ray, já sorteei HQ, já sorteei uma edição linda, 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 linda do Brad Baron, que foi aí uma cortesia também da editora Grafite. O Wagner da Grafite mandou para vocês aí uma edição lindona que eu fiz o sorteio aqui. Espero que o Larry, que recebeu a edição lá, tenha curtido, tenha lido já. Tô esperando a sua resenha, comentário desse gibi aí no seu canal, hein, Larry? Tá bom?
Então estamos combinados. Depois que terminar esse vídeo, você assiste a resenha dessa edição. Joia? Vamos lá, vou explicar como é que vai funcionar o sorteio. Todo mundo que quiser participar do sorteio tem que primeiro estar inscrito no canal Milhas e Milhas, tá bom? E vou pedir o seguinte também. A pessoa tem que estar também me seguindo no Instagram. O meu Instagram é @vitcassio. Tô passando aqui embaixo. @vitcassio. WITTCASSIO. Então, tem que estar inscrito no canal e tem que estar me seguindo no Instagram. Ok? Outra coisa importante. Tem que deixar um comentário aqui nesse vídeo. Não adianta deixar comentário em outro vídeo. Não é comentário aqui no chat também, durante a transmissão aqui, que a gente está fazendo nesse domingo à tarde. Não adianta deixar no chat, tem que deixar no campo de comentários um comentário falando alguma coisa sobre o canal, se vem curtindo o canal e tal. E principalmente colocar a hashtag Quero Meus Amor, tá bom? Tô escrevendo aqui também na tela, ó. Tem que deixar um comentário comentando alguma coisa sobre o vídeo e a hashtag Quero Meus Amor, tá bom? Então só vai valer quem tiver inscrito no canal, quem for meu seguidor no Instagram e que tiver colocado no campo de comentários desse vídeo aqui essa hashtag Quero Meus Amor. Combinados? E funciona assim. Hoje, domingo, está inaugurada aí as inscrições para o sorteio e vai correr durante toda a semana. No próximo sábado, pela manhã, eu encerro. Então, qualquer comentário que chegar depois do sábado de manhã está fora, vai perder a oportunidade de participar do sorteio, porque eu vou fazer o sorteio eletronicamente, vou gravar o sorteio para vocês e no resenha do próximo domingo eu apresento ali quem foi o ganhador desse presentaço aqui, ó. Olha só que presentaço. Estamos combinados então? Todo mundo entendeu tudo direitinho? Se você não entendeu, conversa comigo ali pelo Instagram ou através aqui do campo de comentários também, tira aí a dúvida. Foi dada a largada para o grande sorteio, então, do nosso canal aqui. Espero que vocês aí, ó, fiquem contentes, né? Quem ganhar, fique contente com a edição. Joia? Combinados? Então, foi isso aí. Se preparem, porque é o sorteio mais legal que a gente já fez aqui no canal. Agora, eu quero só agradecer, se você aí que está assistindo fez um super chat para mim aqui agora durante a estreia do vídeo, muito obrigado. Eu já te agradeci pessoalmente pelo chat, mas fica aqui o registro em vídeo também, tá bom? Quem quiser também me ajudar através do Valeu Demais, o Valeu Demais é um botão que fica aqui embaixo do lado do like e do dislike. Você clica ali, é um desenho de coração. Você clica ali, faz a sua doação para o canal, deixa um comentário que o YouTube vai dar um destaque diferente ali de acordo com o valor que você doar para o canal. E eu pego esse comentário, respondo e fixo no campo, na parte de cima dos comentários. Tá bom? Espero aí que bastante gente me ajude, porque a situação do canal tá complicando bastante aí. Joia? Eu estou muito, muito empolgado mesmo com esse sorteio. E agora eu pergunto para você aí, ó, que lá no comecinho do vídeo eu tinha te pedido para deixar o like e acompanhar o vídeo até o final. Isso você mesmo que não conhecia o canal ainda. Me fala aí o que, que você achou, você curtiu o canal? Deixa um comentário aqui e espero que você tenha curtido o vídeo e que tenha mantido o like aí, tá bom? Se for esse o caso, se você curtiu o vídeo, manteve o like aí, eu quero te pedir mais uma coisa, mais um voto de confiança. Se inscreve no canal, toca no sininho, dá uma navegada pelas playlists do canal. Eu tenho mais de 15 tipos de programas diferentes aqui no canal.
Tenho certeza que um desses programas você vai curtir, tá bom? Então, galera, foi isso. O sorteio foi lançado. Desejo muito boa sorte a todos aqueles que quiserem participar. E nos vemos no nosso próximo vídeo. Não se inscreveu ainda? Tá perdendo tempo, hein? Se inscreve aqui nesse botão aqui em cima. E vou deixar dicas de vídeos mais antigos do canal. Me ajuda aí, assiste um desses vídeos. Deixa like lá também. Sem mais delongas, fui!